Muito bem? Salve de volta, meia noite 45, 20 do 11 de 2020. Esse é o podcast que nós vamos mandar por lá hoje. Antes de começar, essa intro que vocês escutaram aí é nova no canal. Como eu disse, estava procurando uma intro original para parar de ficar recebendo aviso de, de direitos autorais do YouTube. Direto estava recebendo isso. É, uma hora podia dar ruim. Como eu disse, né? Eu não acho que o The white Buffalo ia me dar um, um strike, mas nunca se sabe, né? É, é, é o, a arte deles, então a gente fica um pouco receoso. Né? E nessa procura eu recebi é, alguns contatos que me mandaram alguns, alguns modelos. E esse que vocês escutaram aí foi o que mais me agradou: é, do inscrito Fábio Maciel. Né? Ele disse que se eu usasse a intro aqui no meu canal, que ele criou, para mim é, seria uma honra. E eu que digo que é uma honra muito grande receber uma arte assim, eu gostei bastante, gostei mesmo. Com a cara do do, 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 do canal é, é uma parada assim meio que meio que retrô, né? Eu, eu via muitos muitos filmes, rock, Rambo, é, é, Falcão, Campeão dos Campeões e essa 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 guitarra, essa parte da guitarra muito me relembrou esses filmes de antigamente. As coisas costumavam ser um pouco mais diferente no passado, então eu gostei bastante. Eu... Escrito Fábio, eu lhe dou os parabéns. Uh, creio que creio que você tem muito talento para fazer algo dessa forma e espero que continue sempre se desenvolvendo. Muito bom mesmo, tá? Muito bom. Eu gostei bastante. Bom, feito o agradecimento, uh, quero ir lá pro e-mail porque eu recebi um um, um e-mail aqui. O ah, rapaz não quer se identificar, obviamente. Não é grande, é só uma observação que ele fez, né? É, o nome do, do, do podcast era O Efeito da Exceção. Da exceção, mulher. Exceção. Né? O efeito da exceção. Então é, é, algo, é uma teoria que ele criou e trouxe para nós aqui dar uma analisada nisso aqui. Vamos ver se de fato faz sentido ou não faz. Como é que é? Vamos embora. Então ele manda isso de dia. Né? Ele diz assim, ó, Bom dia, tudo bem? Quero compartilhar com você, os inscritos do canal, uma tese que eu desenvolvi recente, recentemente sobre a refutação das exceções. Quando você condena algo. Tenho observado e refletido a respeito dessa resposta à nossa decisão. E notei que elas existem. Mas uma coisa é meramente sua existência. Outra é desfrutar dos efeitos de estar com ela. Ou seja, que valor tem a exceção se você não consegue aproveitá-la? É muito fácil os outros que estão aproveitando sua exceção nos mandarem procurar a nossa. E quando achamos uma, ou quando achamos ela dentro do seu direito e controle de sua vida ela segue optando a ser apenas uma boa amiga mas é o que já conhecemos quando não quando não nos dão ordens como é que é? quando nos dão ordens temos que ser como crianças devemos ouvir como se fossem autoridades mas quando as consequências aparecem aí nós somos adultos que temos que lidar com elas obrigado pelo seu conteúdo edificante tarará, não quero ser edificado ok é, como eu disse, era é curtinho aqui a, a mensagem que ele passou para nós. Olha, então, uma parte aqui. É ah, uma tese né, que você criou, a refutação das exceções, quando você condena algo, tem observado e refletido a respeito desta resposta à nossa decisão. E notei que elas existem. De fato, de fato, é, quando se fala de, de mulher exceção, tem algumas regrinhas básicas né, que, elas tem que, que elas teriam que seguir. Né? Não ser feminista, não ser modernete, é, não, não ser é, é, Missol, não ser é, aquele número de, de coisas que nós já sabemos. Mas essas são algumas regras do coletivo, eu diria. Né? Do coletivo. De uma maneira geral, é essa aqui já, já teria pré-requisitos para ser uma exceção. As que não tem, não tem é, a sua maneira de, de ver as coisas na sua vida. Não é uma modernete, não é uma feminista, não é uma sol, não é, é ex-mulher de Zé enfim. E são as regras principais. Só que tem umas, uma, aliás, uma regra individual que eu acho muito importante, que por mais que ela se enquadre em todos esses, esses é, pré-requisitos aí, cada um dos caras que, que que vão se propor a se relacionar, cada um desses caras Uh, eles vão ter ali algo que, que pode desagradar os ou não que algo que pode dizer assim para eles olha de fato ela não é a exceção porque ela pode ser tudo isso aí mas pode por exemplo ser uma mulher extremamente ciumenta extremamente ciumenta uh, uma mulher totalmente insegura uma mulher cheia de traumas então assim do mais que ela se enquadre nos na, requisitos básicos pode ser que exista um ali que que é, é, faça cair por terra todo o, o, o argumento e, mesmo assim, ainda tem um outro problema. Já tem outro problema, porque, como ele disse aqui, uh, aqui ó. E quando achamos ela dentro do seu direito e controle de sua vida, ela segue optando a ser apenas uma boa amiga. Quer dizer, ele, ele deixou claro que, que é um direito dela, não, ela não é obrigado a ficar contigo. O garoto, não é obrigado a ficar contigo. Ninguém é obrigado a ficar com ninguém, uh, é direito dela, obviamente. Só que ao longo da minha vida, já trazendo aqui já as coisas que eu observo, ao longo da minha vida eu percebi, assim hoje né com o conhecimento que nós temos, assim eu percebi que de fato eu conheci muitas mulheres que se enquadravam nos pré-requisitos de ser uma exceção. Só que logo caía por terra quando quando eu avançava um pouco mais no, no, no na análise, porque até o momento sim, de fato era exceção era. Não era modernete, não era feminista, não era border, não era missol, né? Mas. Pass bastava passar um pouquinho de tempo. Essas garotos se interessavam por caras canalhas. Às vezes o cara não é nem um drogado, não é, o cara não é nem bandido, o cara é apenas um canalha. Um, um cafajeste, um cara que não presta. Né? E aí, o que acontecia? A menina ficava com o cara, engravidava do cara e já. Não tinha mais o, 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 aquele requisito de não ser um m já virava um m Aí a exceção caiu por terra, quer dizer, nunca foi. né? Nunca foi. Aí depois vem chorando as Pitanga Ah, porque o cara é um canalha, porque o cara não presta, não sei o quê. Olha, esse negócio de mulher achar. Achar não, mulher dizer que não sabia que o cara não prestava, isso é uma, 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 uma. É papo furado isso aí. Sabe? Todo mundo sabe quem está se envolvendo. E se não sabe, é, é, tá flertando com o perigo. Porque. Quando você vai se envolver com alguém, você tem que ter um conhecimento básico do que está fazendo. E se você não tem como levantar algumas informações, pelo menos o seu instinto já tem que te dizer alguma coisa. E se o seu instinto não te diz é, alguma coisa, nem né, se a pessoa é boa, nem se a pessoa é má, você não está desenvolvendo o seu espírito, seu lado espiritual. Você precisa desenvolver o seu lado espiritual, porque ele te tira de muito enrascado. Isso aqui eu já falei um monte de vezes. Meu lado espiritual me, me, me tirou de algumas enrascadas. Então é o seguinte, eu vi a mulher na igreja, de fato ia na igreja e... e e gostava muito daquilo, levava aquilo a sério, trabalhava, ganhava o seu próprio dinheiro, não era adepta ao feminismo mas de repente tava acertando com um vagabundo então não é exceção, não tem não tem, é, não tem o, que falar, o, o, o que falar entendeu? e mesmo que ela se enquadre em todos esses, esses requisitos, ela ainda tem o direito de escolher se quer ficar com você ou não, ou, ou seja, se ela quiser ser só a sua amiga, ela vai ser só, só sua amiga você pode ali até tentar uma coisa ou outra mas se ela dizendo não, não né? quando um não quer, dois não tem então, eu, eu acho uh, melhor uh, os caras pararem um pouco desse, né, com essa história de, de ficar procurando, uh, criando expectativa. Olha, se aparecer uma ou outra aí e você tomar a decisão de ficar com ela, é uma decisão totalmente sua. Agora, você pautar a sua vida toda na procura de algo que você sabe que é raríssimo encontrar e quando encontrar ainda terá outras dificuldades, olha, acho perda de tempo. Na boa, acho perda de tempo. É, eu digo que, eu sempre falo isso, que como mulher eu sempre fui red pill, eu nunca fui de ficar me humilhando, nunca fui de ficar é, fa é, fazendo coisas para agradá-las, eu sempre fui um cara que, eu primeiro me agradava, eu, eu procurava me agradar primeiro, eu procurava sempre estar bem comigo mesmo. É, e era mal falado, essa é a realidade. Você vai ser mal falado se você fizer essas coisas, se você não, não fizer aquilo que todas as outras pessoas fazem. Você será mal falado, taxado tá de esquisito, isso, aquilo, coisa e tal. Agora, você pode até ser mal falado na rua, na escola, na faculdade, no trabalho, pode ser alvo de piada perante os parentes, pode ser tudo isso. Mas nada vai substituir a paz de espírito que você vai ter. Chegar em casa e falar assim: vó, eu, eu não tenho uma mulher louca, lunática, tentando me matar à noite. Eu não tenho isso porque é o que mais se vê por aí. É, eu, eu canso de dizer que a maioria dos casais né, que você vê na rua, dentro da própria família, até ou no círculo de, am de amigos, é assim é por teatro. A gente sabe que aquele é um inferno, sabe? A gente sabe que as pessoas não são preparadas para assumirem é, uma casa junto, para ter um filho, é... não é fácil simples assim, tá? E se a pessoa acha que é simples assim, é, ela está vivendo errado, porque é uma coisa muito complicada. É algo muito complicado feito para pessoas que, que, de fato, têm esse planejamento, querem isso. Se você tem dúvida, se você quer ou não, não faça. Na dúvida, meu amigo, não faça. Tá? Não faça isso. Como vi um, alguns vídeos há, há um tempo atrás, os caras falando que o cara que não se casa, o cara que não tem filho, ele não é homem. É um covarde porque ele está apenas ah, abdicando da responsabilidade de, de prover uma família, comprar uma casa, não sei o que, tal coisa. Olha... Eu, o conceito de responsabilidade, de, de, de aceitar uma responsabilidade, quem diz sou eu. Né? Não é a sociedade, não. Eu não vivo pela sociedade, eu vivo por mim. Hum? Ora, se eu não trabalhar, eu não, não, eu não tenho o meu próprio dinheiro. Né? Eu não consigo me sustentar. Se eu não estudar, eu não, não, não consigo um bom, um bom emprego. Uh, e isso é até relativo. Né? Às vezes o cara estuda pra caralho e mesmo assim não, tem, não consegue um bom emprego justamente pelas faltas de meritocracia que existem no Brasil. E no mundo, até. Então, o cara dizer assim: ah, você é um covarde por não fazer isso, você está é, é, vivendo errado, não sei como é que o cara sabe que você está vivendo errado só porque você não quer uma namoradinha, só porque você não quer se casar, ter filhos com 20 anos de idade e se for depois da sua vida. Como é que, como é que ele pode saber disso? Eu, eu eu acho incrível como as pessoas gostam de se meter na vida das outras e, e pautar a elas o que é certo e o que é errado. Olha, o que é certo e o que é errado, quem decide é o indivíduo. De base naquilo que ele conhece de vida, de existência. Hum? Eu não acho que. que. Ah, essas pessoas têm alguma coisa a acrescentar. De fato, eu não acho mesmo. Eu acho que elas têm a acrescentar na vida delas. Na vida delas, elas podem acrescentar o que elas quiserem. É total direito delas. Né? Agora, na minha, é complicado, né? A minha é complicado. O cara não sabe quais são os meus traumas, o cara não sabe quais são os meus planos, o cara não sabe quais são os meus pensamentos. A pessoa não sabe quais são os meus objetivos. De repente ela vem e diz que eu sou infeliz porque eu não faço tal coisa. De repente ela diz que eu sou infeliz porque eu deveria fazer tal coisa. Será que essa pessoa sabe se eu sou infeliz ou, ou, ou feliz? Ou, será, será que estamos rodeados de psicólogos, psiquiatras não nós sabendo? Porque de consultores financeiros nós já estamos rodeados, né? Onde você passa, tem ninguém querendo, querendo pautar aí, a moto aí, querendo pautar como é que você gasta o seu dinheiro, né? Você compra um negócio diferente, aí nego vem fazer chacota. Então, cheio de consultor, consultor financeiro a gente já tem. Um monte aí. Agora temos psicólogos e psiquiatras. Hum? E isso acontece na igreja, isso acontece na família, no trabalho, em qualquer lugar. Você chegar num, num lugar onde só tem cara fudido, e os caras vão começar a fazer chacota, né? Porque você não Não, não tem uma mulher, não tem, não tem um filho. Os caras falam que isso aí é, é, é uma benção. Eu acho que de fato ter um filho, para aqueles que querem ter deve ser algo muito bom fora tirando ali as, as suas responsabilidades as partes ruins eu acho que deve ser algo muito, muito gratificante não acho que deve ser uma, uma, uma desgraça para o cara que quer ter agora o cara que não quer ter sim é um problema é um problema tá e eu vejo muito também jovens tendo filhos né não tem preparo emocional não tem preparo financeiro uh, psicológico absolutamente nada disso e quando tem filhos que é uma benção aquilo eu acho complicado falar de bênção... As pessoas precisam pegar... Entender o conceito de bênção... Tá? Eu acho que... É, vai muito mais além... As pessoas precisam parar de falar... Muita, de falar bobagem... E ver que... Nós estamos num, num retrocesso muito grande... Talvez não, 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 não fosse a hora... De ficar só na brincadeira... O Brasil não deu certo por inúmeros fatores... E um deles é que... Todo mundo leva as coisas na brincadeira nesse lugar... Todo mundo leva, leva na brincadeira. E não é para levar na brincadeira. Não tomem tempo de brincar e de festar. Nós temos tempo de arrumar as coisas que temos que arrumar. Como ninguém se propôs a fazer isso. Aqueles que tinham poder não se proporam a fazer isso. Não somos nós que vamos perder nossa vida fazendo. É, sempre que viver nossa vida da melhor maneira possível. Até porque é muito, é muito rápido. Estamos aqui só de passagem. Então esse conceito aí que o garoto colocou aí, mulher exceção. Aqui ó. Temos que ser como crianças, né? Quando, não, quando nos dão ordens, temos que ser como crianças. Devemos ouvir como se fossem autoridades. Mas quando as consequências aparecem, aí nós somos adultos que temos que lidar com elas. Entendeu? Temos, é, é, tem, quando fala temos, é obrigação. Temos é obrigação. É, eu digo o que eu sou obrigado a fazer. O que eu tenho que fazer ou não. Eu digo apenas eu. Mais ninguém. Mais ninguém. Então, essa menina quer ser sua amiga, E beleza. Não tem problema nenhum... Você não vai ficar brigando também... A menina... A namorar contigo... Agora... Se ela é, é resolver... Relacionar-se com um canalha... Com um vagabundo... Sabendo de todas as... As, as mazelas do mundo... E sabendo que o modelo de, de, de homem... É, é... Que ela quer aquele... Você já tem que até se afastar... Porque por mais que seja uma escolha dela... Isso pode explodir nas suas costas... É, pode explodir nas suas costas... O cara... Às vezes pra... Se sentir aí mais homem... Começa a querer caçar confusão contigo aí, enfim. E deixa pra lá. Aquela se arrombar, ela vai vir chorar as pitangas pro seu lado. Só que aí você não tem que ser psicólogo nem psiquiatra dela. Não tem que fazer isso. Porque ela sabia o que você estava fazendo. Ela tinha um modelo é, totalmente diferente do lado dela, que era você. E ela escolheu o negativo. Tem o positivo e o negativo. Ela escolheu o negativo, pois então assuma as consequências negativas. Eu acho que falta muita punição para as pessoas no Brasil... Qualquer escolha que você tem que, você tem que fazer. Uh, terá uma consequência positiva ou negativa ou os dois e todas elas todas as opções nós temos que ser o que responsáveis nós temos que assumir as consequências então quando a pessoa começa a, a fazer certas escolhas é muito fácil jogar na, nas costas do, do, do outro é muito fácil jogar nas costas da inocência uh, e se livrar sair pela tangente isso acontece todo dia no Brasil todo dia no Brasil tá? então o Brasil é um país de fracassado um país de fraco porque as pessoas não, não assumem responsabilidades, não assumem as consequências dos seus atos, sabe? Eu eu já estou careca de saber disso e desanimei há muito tempo em relação a isso aí. A pessoa faz uma escolha ali e de repente dá totalmente errado aquilo e não tinha como dar certo, de fato, teve vários avisos, e aí quando, aí quando dá errado, aí todo mundo vai lá. E passa a mão na cabeça e diz: Não, que essa pessoa não presta. Óbvio que não presta. Eu sempre falei aqui: O que, o que se espera de um canalha? Que faça canalice. Muito me surpreenderia um canalha fazer uma boa ação. Hã? Muito me, me surpreenderia. E quando o cara faz exatamente aquilo que ele se propôs a fazer, Ora, ele não foi nem covarde. Todo mundo sabia que ele ia fazer aquilo. Todo mundo sabe que um ladrão tem que roubar. Todo mundo sabe disso. Entendeu? Ah, não, mas aí a mulher, ela quer o quê? Ela quer. É, nesse nicho que estamos falando, né? Ela quer é, converter a, o cara. Ela quer fazer com que o cara seja um, um homem bom. Olha, apenas o homem bom é, pode fazer o que quer. Você não tem o direito, você não tem o, dever, não tem o direito não. Você não tem o dever de ir lá e dizer assim, oh, essa pessoa que está depressiva, eu vou mudar ela. Ela precisa querer mudar. O primeiro passo é sempre dela. Aí ah, você pode até se propor ajudar, caso a pessoa queira de fato fazer isso. Isso eu tô falando de depressão. Tô nem falando de mulher querer... querer é, é, Pegar um assassino ali e fazer dele um homem bom. Porque se ele já é um assassino, de fato, ele nunca será um homem bom. Na minha opinião. Então, ela querer levar esse cara pra igreja, converter e domá-lo... Pode dar certo como pode dar errado. E... De todas as maneiras... Está errado. De qualquer, de qualquer jeito. Eu não... Eu não... Não compro essa ideia. Não compro mesmo essa ideia. Sabe? Então... Quando você vê esse tipo de coisa acontecer, jovem, que está me ouvindo aí, é, você tem aí uma amiga tal, e a garota prefere. Você até flerta com ela, sabe que você é afim dela, a garota prefere o malandro, prefere o cara. É direito dela preferir o malandro. Hã? Nem esquenta a cabeça com isso, é direito dela. E é dever dela também matar no peito quando a bomba estourar. Se vai matar ou não, é outra história. Muito, dificilmente vai sobrar para ela. Dificilmente sobra pra ela. Sempre tem um monte de cavaleiro branco ali que passa a mão na cabeça. Você não pode ser um deles. Tá? Você não pode ser um deles. Tá? Porque você vê esse tipo de coisa acontecendo, você já sai de cena. Ah, rapidinho, sai de cena. Porque vai te dar um problema. Eu tenho experiências disso. Eu tenho experiência disso. Não não em questão de eu estar interessado na, na, em uma garota. Porque eu tenho namorada há muito tempo. Né? Mas eu já tive conhecidas, não é conhecidas... Que vinham é, perguntar para mim como é que eu mantinha o meu relacionamento tanto tempo. E eu falava exatamente como eu mantinha o racionamento delas, me colocavam como um modelo de homem. Hum? E aí o que, é que elas escolhiam? Que é que elas, quando, elas, é, quando eu terminava de falar e elas elogiavam tudo mais, o que, é que elas escolhiam? Vagabundos. <laughs> e atrás de vagabundo. Quer dizer, perdi foi tempo, né? Tudo que você fala, é, é, ela faz o contrário. Ela faz o contrário. Ela vai atrás de vagabundo, o vagabundo dá um calote nela, daí ela acha que é, é, é que o cara que tá errado dele não tá errado. Ele tá fazendo aquilo que ele se propôs a fazer nessa terra, porra. Que é sacanagem. Idiota foi ela que foi lá querer é, é, andar com aquele cara ali. Então eu não tenho dó, tá? Eu não tenho dó, de fato eu não tenho dó. Eu acho que todo mundo tem direito de escolher o que quer. É, só que tem que assumir as consequências. Tanto positivo como negativa. Se der certo, a glória e honra é sua. Se der errado, o problema é todo teu. Resolve. Não tem o que fazer. Entendeu? Esse negócio de ficar passando a mãozinha na cabeça, de que ai ah, ela não sabia, ai não sei o que, ai esse homem não sei o Ah, Não. Hoje em dia não dá para comprar essa ideia mais, sabe? Eu, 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 não, eu não levo nem a sério, mas isso aí, cara, o que eu vi, o que eu vejo de, de, de pessoas ah, fazendo escolha errada, né? Isso é, é, tá na cara que é errado, na cara que vai dar, tá na cara que aquela pessoa é uma pessoa má, tá na cara que é, que esse casamento aí não vai durar, por quê? Porque não tem base para isso. Pô, as pessoas não têm um emprego decente, cara. O, o, o casamento vive num, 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 não é segurado por amor, não, cara. Amor também, agora... É, é muita coisa além, sabe? E as pessoas não têm absolutamente nada, é só euforia, não é nem alegria. É só euforia, aí vai dar errado. E aí quando dá errado, vem encher o um saco dizendo que, que a vida não presta, que a vida é isso, que a vida é aquilo. Olha, eu vou dizer uma coisa para vocês, a vida é maravilhosa. Desde que você sabe viver ela. E ela não está aqui para aguentar todos os Hã? Ela não está aqui para aguentar a sua birrinha. Ela, ela tá aqui, é o seguinte, eu estou aqui, estou disponível hum, Você já existe o, A tua obrigação de base em existência É agora viver tá é, Ou você vive, você vai existir E vai morrer daqui a pouquinho Como um, um imbecil, porque eu estou aqui E estou esperando aquele que quer Aproveitar de fato, e eu vou lhe dar algumas rasteiras Vou lhe dar alguns tomos que para te fazer mais forte Agora, não espere Só facilidades, especialmente você Que acordou para a realidade das coisas Não espere facilidades tá? Eu acho, eu particularmente, depois que acordei para algumas realidades, que há algumas realidades que eu ainda preciso acordar. Né? Ninguém é perfeito. Mas para aquelas que eu acordei, é, a vida é maravilhosa. Se tornou maravilhosa. Hum? Tem algum, algumas partes é, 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 que são tóxicas. Mas não é nem por minha culpa, é por culpa de outrem. E aí eu não posso controlar os outros, eu posso controlar a mim mesmo. Então, de base no que eu vivo, de base no que eu faço. A minha vida se tornou maravilhosa, entendeu? E justamente não fazendo aquilo que as pessoas querem que você faça. É a mesma coisa do conceito da Globo. Se a Globo tá achando ruim, quer dizer que está certo, né? É a mesma coisa. Se as pessoas dizem que está ruim, você está certo, porque o que essas pessoas que estão lá fora, que têm uma vida de merda, que têm uma vida desgraçada, que na verdade são totalmente depressivos, ou se não se não são, vão ser, não vai demorar muito. O que, é que essas pessoas têm para te ensinar, jovem? Você que está aí, você que é um bom leitor, que é um bom ouvinte, que é um cara que, que busca desenvolvimento, que é um cara que já tem é, é, muita bagagem, apesar do pouco tempo de existência, mas tem muita bagagem. Uh, o que que pessoas pessoa tem para acrescentar para você? O quê? Como é que? Mas elas podem dizer alguma coisa que vai acrescentar na sua vida? Eu digo assim, você só deve é, é, ouvir algo de aquele daquele que de fato tem algo para acrescentar, aquele que de fato é exemplo. Uh, e até um exemplo indireto, às vezes não é nem um exemplo direto Porque o exemplo direto Ele é está se propondo a ajudar Está a, tá se propondo A estar tá ali presente O indireto é aquele cara que faz as coisas quietinho No canto dele, mas indiretamente ele é exemplo para alguém Que a pessoa olha para aquele cara e diz assim Olha essa pessoa aí, é um vencedor De baixo nisso e daquilo Este cara uh, conquistou várias coisas Eu gostaria de, de ter o mesmo sucesso que ele até mais Sem ter inveja da pessoa, obviamente Agora a grande questão ao amigo que mandou o e-mail para mim e aos outros ouvintes uh, é que, cara, você só vai ser bem visto e de forma até bajulada quando você de fato der um tiro certeiro e der certo de tudo aquela coisa que você investiu, todo aquele tempo que você, que você ocupou, quando isso começar a lhe dar retorno. Enquanto você não, não, não tiver retorno, enquanto você estiver de se matando para conquistar algumas coisas, você é visto como otário. Entenda isso de uma vez por todas. Você vai ser visto como otário. Hum? E é interessante que você, até. até é, não, não se abale por isso. Hum? Tanto pelos outros caras como pelos outros garotos. Você é o um otário. Eles é que são os espertos. Eles é que estão vivendo a vida da melhor maneira possível. Eles é que estão aproveitando o tempo da melhor maneira possível. E tudo mais. Aí, quando você conquista todas as coisas de base em todo o seu investimento de tempo, de energia, de dinheiro tal. Aí você teve sorte. Você não teve competência nenhuma. Você teve sorte e eles continuam sendo os espertões. Por quê? Porque agora eles vão colar em você, vão te bajular. E se você for burro e otário de fato, você vai dar tela. Quando na verdade você deveria virar as costas e nunca mais olhar na cara dessas pessoas. É fato. É simples. Isso acontece na família acontece com o de amigos. Acontece com vizinhos, acontece com todo mundo. Hum? É muito simples. Claro que é, eu tava falando aqui de mulher exceção tudo mais. Só que cara. É, ela pode ser exceção pode ser o modelo perfeito para para tua vida mas se ela não quiser já não é mais exceção <laughs> né não é a minha mulher é exceção não, não é sua mulher é exceção porque ela não quer você olha bolas negócios é então acho que você tem que se preocupar com outras questões deixe isso para lá se um dia aparecer aí um, um, uma oportunidade dessa aí você de fato querer ainda tá aí a oportunidade É só você você pegar mas não se preocupe com isso não tem muita coisa que você tem que tem que fazer Tá? Não acho que é uma coisa que Que nós é, Devemos nos preocupar Eu creio que você Vai ser feliz De, de outras maneiras Conquistando outras coisas, sendo de fato Você mesmo sabe? Eu sempre digo isso no, nos meus vídeos né? Ser autêntico é algo maravilhoso Bom, então obrigado aí ao garoto que mandou A, a tese, eu concordo com, com o senhor, só que assim Quando você falou assim, temos que é, é... Como é que ele falou? Eu até saí do e-mail, deixa eu, deixa eu voltar lá, pra mim não falar bobagem. Deixa eu ver aqui. Ó, ela segue optando apenas em ser uma boa amiga, mas é o que já conhecemos. Quando, não, não, quando nos dão ordens, temos que ser como crianças, devemos ouvir como se fossem autoridades, mas quando as consequências aparecem, nós somos adultos que temos que lidar com ela. Não dá com ela, não. Eu não lido com ninguém, cada um faz a sua escolha e vive é, pra glória ou para é, ou o ou fracasso. Eu não. Não, tem, não tô nem aí. Se a pessoa não quer ficar comigo, né? É, tô falando aí, me colocando no, no lugar dos senhores, né? que não tem namorada. Agora não quer ficar contigo, meu irmão. Bola pra frente, sem ficar com raivinha, tá? Não tem essa não. tem tempo pra ficar com raivinha da de, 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 de escolha da pessoa. Segue o, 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 seu, o seu fluxo aí já era. Fica de boa. Deixa a pessoa fazendo as escolhas delas e vivendo através das suas consequências, positivas ou negativas, ou os dois. Tá? Você não tem nada a ver com isso. Nada a ver com isso. Só espere. E viva da melhor maneira possível. Um abraço, até mais.